Eu acabei de receber aqui uma informação, e é claro que há uma informação preocupante também aqui na nossa região. Dois casos de varíola dos macacos foram registrados na vizinha cidade de Batatais. A Secretaria de Saúde confirmou nesta terça-feira dois casos suspeitos de monkeypox. A gente acaba de receber essa informação, já transmite para você, está aí na tela do JR 23 também as informações. É claro, 7 horas e 15 minutos, pode voltar para cá. Essa confirmação para você que nos acompanha no JR 23, trata-se de uma mulher gestante e um homem de 22 anos. Ambos, inclusive, são suspeitos e têm histórico de viagem recente e realizarão exames para testagem. No último sábado, um profissional da saúde que mora em Ribeirão Preto, mas trabalha na cidade de Batatais, testou positivo para a doença. São informações que acabam de chegar aqui no JR 23 e a gente já vai atualizando as informações. Ainda de acordo com os dados, o quadro clínico segue estável, com desenvolvimento de sintomas leves e com poucas lesões. Então, portanto, Batatais, dois casos suspeitos de varíola dos macacos são registrados na cidade de Batatais. São dois casos suspeitos e ainda há necessidade de exames para confirmação ou não dessa situação, e a gente vai continuar acompanhando também e trazer para você aqui no JR 23. Em relação à Franca, ainda não há informações de confirmações desse caso, de casos de varíola dos macacos. Aliás, nós já até falamos sobre a preparação das equipes para atendimento em casos suspeitos. Vamos torcer para que isso realmente não aconteça.